pessoal, estamos aqui no interior de São Paulo, na casa de um primo, para fazermos um salmão assado. Nós vamos utilizar uma posta de salmão de 1 quilo ou mais. Vocês podem ver aqui que belo salmão que nós temos aqui. Nós vamos assá-lo em um forno a lenha. Para temperar o salmão, nós vamos utilizar 1 limão espremido. Vamos pegar o suco de 1 limão. Vamos passar aqui no salmão para temperá-lo. Vamos utilizar 1 dente de alho espremido ou bem picotado. Vamos utilizar também sal a gosto, mas não coloque muito sal, porque nós vamos fazer um molho de alcaparras. Depois vamos levar para a geladeira. Na geladeira, enquanto ele estiver na geladeira, vamos cozinhar batatas. Nós iremos fazer um salmão assado com batatas e molhos de alcaparras. Bom, pessoal, vamos começar. Vamos colocar aqui o sal. Vamos colocar o sal aqui pelo salmão. Eu não vou salgar muito o salmão, porque nós vamos usar alcaparras. Alcaparras já é salgada, o nosso molho de alcaparras é muito salgado. Vamos colocar aqui o nosso suco de limão. Vamos passar suco de limão pelo nosso salmão. Salmão é muito bom, mas é muito caro, pessoal. Nós podemos também utilizar esta receita em outros tipos de peixes, fica muito gostoso. Vamos colocar aqui o alho triturado, picotado ou amassado, certo? Para dar mais um gosto no nosso salmão. E agora vamos levar para a geladeira. Deixe por 30 minutos na geladeira. Vamos deixar o salmão pegando tempero por 30 minutos. Enquanto isto, vamos cozinhar as batatas e depois preparar o molho. Pessoal, estamos agora cozinhando as batatas. Enquanto pega tempero, colocamos as batatas aqui em uma panela e estamos deixando cozinhar. Mas, atenção! Não deixe a batata cozinhar por inteiro, porque ela vai terminar de cozinhar no forno a lenha. Vamos fazer salmão ao molho com alcaparras e batatas num forno a lenha, no interior de São Paulo. Iremos agora preparar o molho. Para preparar o molho, vocês irão precisar de 1 colher de sopa de manteiga. Colher de sopa de manteiga, vamos colocar aqui nesta panela para ir ao forno a lenha. Vamos colocar no fogão a lenha. Nós temos um forno a lenha e um fogão a lenha. Vamos preparar um molho no fogão a lenha. Iremos também utilizar alcaparras. Este molho é um molho de alcaparras. Vamos utilizar 1/2 frasco de alcaparras. Vocês vão retirar do frasco metade das alcaparras e vão lavar em água corrente para tirar o sal. A alcaparra, ela vem com uma solução e ela também é muito salgada. Então vamos tirar um pouco desse sal lavando em água corrente na pia. Bom, eu já fiz isto. Temos aqui as alcaparras já lavadas, prontas. Vamos colocar então em nossa panela, junto com a manteiga. Também iremos colocar 2 colheres de sopa de azeite. Vamos colocar as 2 colheres. Já colocamos e vamos levar no fogão a lenha. Comida feita em forno e fogão a lenha é sempre uma delícia. Iremos agora então preparar o salmão assado. Eu quero fazer um agradecimento especial ao primo Moacir Carnevale e à prima Ângela Carnevale por ter cedido o forno a lenha. Vai ficar uma delícia esse salmão assado no forno a lenha. Vamos lá, pessoal. Agora vamos regar o nosso salmão com bastante azeite, as batatas também. Vamos assar aí o nosso salmão com batatas.
Depois, nós vamos colocar o molho. Vamos assar por 30 minutos, aproximadamente. Vejam só que beleza que é um forno a lenha. Vamos agora colocar o papel alumínio sobre o nosso salmão. Opa, a parte mais brilhante sempre para dentro do alimento. Vamos lá, colocar e vamos inserir todo o nosso salmão no forno. Agora vamos preparar o molho com alcaparras. Vamos derreter a manteiga junto com azeite e as alcaparras. Mexa bem, homogeneize tudo muito bem, vamos deixar tudo homogêneo. E vamos retirar o nosso salmão já dourado do forno e aplicar o nosso molho sobre o salmão. Já douramos o nosso salmão, agora vamos colocar o molho sobre o mesmo. Vamos colocar nosso molho com alcaparras sobre o nosso salmão. Vai ficar muito delicioso. As nossas batatas já estão douradas, né? E agora basta servirmos e degustarmos esse salmão com molho de alcaparras e batatas. Quero aqui fazer um agradecimento especial às minhas cameramen Ângela e Daniela por ter feito a filmagem. Primo, como cameraman, eu vou comer tudo isso aí, viu? Que delícia! Pessoal, até um próximo vídeo.